Oi, gente, bom dia. Começando mais um vlog pra vocês. Hoje é terça-feira, dia. Nossa, mas alguém aí tá perdido também, porque é raro eu saber o dia e a data. Gente, hoje é 20 de julho, eu tô indo ali agora. Agora é 8h13 da manhã. Eu vou ali fazer minha unha do pé, porque acho que minha unha tá encravada. Daí eu não tô conseguindo mexer nela. A manuzinha tá aqui, vou mostrar. Bom dia, meu amor! Olha, eu tô muito com conversadeira, gente. Vocês precisam ver. Eu tô muito com conversadeira. Vocês têm noção, não, viu? Conversando, conversando pra danar. É. Tô muito espertinha. Vocês gostam, deixa o like, se inscreve aqui pra mim no canal. A gente tá com quase 4 mil. Eu não sei se quando postar esse vídeo a gente vai ter batido. Mas tô muito feliz, muito, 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 muito. Não sei o que que eu faço pra comemorar. Acabei de ver que a gente bateu os 4 mil. Muito obrigada mesmo, de verdade. Estou emocionada. Dei mamar pra Manu e deixei ela lá com a mãe. Ela não tava, não deixei ela dormindo. Ela não queria dormir. Agora eu vou lá rapidinho fazer a unha. E tem que comprar uma capinha também para esse celular aqui, que é de Estela. Capinha pra grampar. Isso ela só usa celular porque quando eu trabalho com o meu, principalmente agora, eu preciso do meu e quando ela quer assistir, eu dou isso aqui pra ela. E essa capinha aqui, ó, rosinha, brilhosa. Eu cheguei em casa, já troquei de roupa, mas não tá dormindo. A luta me chama. É, tipo assim. Eu não queria dar celular pra Estela, mas eu trabalho com meu celular e a televisão daqui não tá funcionando. Tem que mandar consertar, só que ficou bem caro. Então, assim, ela gosta muito de assistir desenho. E aí, João arranjou esse aqui pra ela, porque quando ela quiser assistir, eu dou esse aqui pra ela assistir, porque eu preciso do meu quase praticamente o dia todo, assim. Enfim. Ah, deixa eu mostrar minha unha. Aqui que tava mais encravada, eu vou deixar a foto pra vocês, o tamanho da unha que ela tirou de dentro, misericórdia. Ai, dá um alívio. Estelinha também tá dormindo, só que ela tá dormindo no quarto de manhã aqui, velho. Toda largada. Aqui, Estela. Vou tentar tirar isso hoje. Aliás, eu vou tentar tirar isso agora enquanto ela tá dormindo, porque se ela ver o sabão e a água, ela vai querer mexer. E ela riscou num tanto de lugar. Aliás, na casa toda tem a presença dela na parede. Olha, aqui. Olha essa daqui. O que você sonhou? Você tá sonhando com o quê? Sério? Ô, Tela, conversa com ela, Tela. Conversa com a bichinha. Oi, gente, bom dia. Hoje é o dia seguinte. Ontem eu não consegui gravar mais pra vocês. Eu fui ficar prima de Estela pra brincar com ela ontem. Eu tive que ficar olhando e acabei deixando pra lá e não gravei, não. É, agora é 8h11. Ela está aqui, ó. Estelinha e Manu querem chupar o dedo. Depois eu tô colocando meia, que a luva ela tira. Né, dela?
Vou mostrar pro pessoal o que você tá fazendo. O que você tá fazendo aí, Tela? Acho que eu tô fazendo o cabelo dela. Vou pegar um perfume desse aqui pra tela, esse amarelinho. Um óleo de coco. Deixa eu ver. Isso é roeira, viu? Essa boca tá toda branca. O que que é isso? É um sucesso. Embolou. Embolou? Embolou. Embolou? As bombas que Manu tá soltando aqui, se elas estão entendendo, não. Tenho certeza que vai vazar, eu vou ter que dar banho nela. Né, neguinha? Você tá fazendo cocô aí, bebê? Você tá fazendo cocô aí, bebê? É, mamãe? Eu comprei lá na farmácia esses bichinhos, que é as borrachinhas que a Estela tá. Mamãe, esse óleo de coco, né, mamãe? Cuidado que é vidro, porque se cai, quebra. É pra hidratar o cabelo. Seu cabelo. Né? Sim. E comprei esse perfume pra ela, porque o perfume que ela tava é esse aqui, ó. Da Natura. Só que eu acho ele muito forte. Muito forte. Seu iPhone tá aqui. Esse aqui, nossa, é bem gostoso, hein? Também que é uns docinhos. Ele é um cheirinho docinho bem gostoso. Deixa eu abrir pra vocês verem. Ele é bem gostosinho mesmo. Seu perfume, mamãe. Mamãe te deu. Vou usar, mim. Você quer usar? Sim, eu vou. Ai, que gostoso. Levanta o pescoço. Deixa eu ver. Pronto, deixa eu ver se tá cheirosa. Ai, que delícia. Fecha agora. Pronto. Bom, mas agora ela quer assistir. Eu preciso de meu celular pra gravar. Daí eu fiz uma conta. Ela tá até com essa dela. Fiz uma conta no Google pra ela personalizada. Que aí eu que monitoro pra sempre. Se eu quiser baixar. Já vou, amor. Se eu quiser baixar um joguinho pra ela aqui, aí chega uma notificação no meu celular. Ou autografando ali, ó. É, tipo assim, pra eu autorizar ela baixar. A água se engasgou aí. Abre o bichinho. Abre aqui também. Abre o bichinho pra eu pintar. Você vai pintar e assistir? Nossa, tá brilhando. É. Olha. Gostosinhas. Gostosinha. Conversa com Estelinha, Manu. Conversa. Conversa com Estelinha. Chama Estelinha, fala Estelinha. Você gosta de Estela, né, mamãe? Minha sogra chegou aqui, eu não vou conseguir gravar agora pra vocês, mas eu vou banhar a Manu e lavar o cabelo e depois eu volto. Manu dormiu. Ó, lavei o cabelo dela até todo esfarocadinho. Nossa, Estela tá uma luta pra comer, que vocês não estão entendendo. Ela não tá querendo comer direito. Eu tô dando ela uma vitamina pra estimular o apetite. Mas agora eu vou dar ela caldo de pinto. O caldo de pinto é um caldo de feijão. Com feijão, tipo amassado. Passa na peneira, sabe? E amassa o feijão pra o caldo ficar grosso. E coloca um ovo cozido. A gente fala que é caldo de pinto, porque se ela souber que é o feijão, ela não come. Ela tá com isso agora. Eu vou dar ela esse caldo de pinto com ovo e de noite eu tenho que dar ela comida. Essa bolsa.
ela tomou quase tudo. Agora ela vai ficar aqui, mano, tá nem acordada. Ficou quietinha. Agora eu vou comer que senão eu não paro em pé. Hoje até que tá razoável. Tá, mãe, a outra tá ali conversando. Coloquei o som do útero pra ela ouvir. E aí acalma ela. É seu priminho, Tela? Olha o que você derruba. Chama ele. Opa! Se não deixava a mamãe comer, né? É. Quase que não deixa. Hoje é o dia seguinte de novo. Eu nem falei nada, eu só comecei a gravar pra vocês. Eu tava fazendo umas compras ali pra cá. A mãe me pediu. Agora já são 9h44. A Manuzinha tá aqui, eu vou trocar ela. E ela fez cocô, está, ela acabou de acordar. Tá ali chamando mãe. Porque ela acorda e chama mãe, ela não me chama não. Mas aí eu vou encerrar o vídeo hoje. Vou gravar só mais um pouquinho e encerro o vídeo pra tentar postar até esse final de semana. Deixa. Ah, pra vocês verem a diferença, quer ver? Olha o tamanho desse cabelinho aqui e olha o tamanho desse aqui. Porque esse lado aqui que ela arranca. Aqui atrás, olha o tamanho desse e olha o tamanho desse. Mas ela tá parando. Aqui não tinha nada. Agora tá crescendo. Finalizar o vídeo, que eu esqueci, tava editando aqui pra postar e vi que tava sem finalizar. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreve aqui no canal, me siga no Instagram. É, eu tentei filmar algumas coisas, por mais que a gente não esteja fazendo nada demais, por estar dentro de casa. Mas, enfim. O próximo vídeo vai ser um vídeo respondendo perguntas. Manuzinha tá ali dormindo. Estelinha tá aqui comendo ovo. Mas foi isso, gente. Beijo. Tchau. Fala tchau.